Olá, meus web espectadores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Os Velhos Cartuchos. E nesse vídeo vamos trazer aqui mais um unboxing para vocês, tá? E esse daqui é da Tailândia. Deixa eu ver se vocês conseguem visualizar aqui. Tailândia, tá aqui. E eu não lembro que eu comprei, porque eu vivo comprando coisas pela internet. E esse daqui do exterior também não lembro. A gente vai fazer um unboxing aqui para ver o que que veio aqui. Tá? Só espero que não seja uma bomba. Então vamos lá, vamos abrir o pacote. Negócio bem preso aqui. Deve ser alguma coisa que eu comprei que eu já não lembro mais o que é. Quando a gente compra as coisas no exterior, leva 4 meses mais ou menos para chegar. Tá aqui bem enrolado. Tá com bem embalado, tá aí, eu queria abrir. Consegui achar a ponta. Ah, é o controle, cara. O controle que eu comprei. Da onde que eu comprei esse controle aqui? O controle, meu. Acho que eu comprei da Banggood. Banggood, o nome da loja. Nem sei se eu fiz vídeo mostrando o que eu comprando, mas tá aqui. Ele é um controle. Meu controle chegou rápido pra caramba, cara. Tipo, chegou até bem mais rápido que outras coisas que eu comprei também no exterior. Eu comprei umas coisas nos Estados Unidos, tá? E bem antes, comprei umas coisas que comprei nos Estados Unidos foi no final de abril. A gente tá em julho já e não chegou ainda. E esse daqui, eu acho que não faz nem um mês que eu comprei isso aqui, viu? Olha só que bacana. E esse daqui, ele é Bluetooth. Os jogos de celulares. Vou ficar melhor com eles, principalmente quando for emulador, sim. Que legal. Olha só, tá aqui. Depois eu faço um teste nele para ver como que funciona. Aqui os analógicos, durinho, durinho, durinho. Tem aqui a tecla Home. Veja só. E aqui os botões padrão Xbox. X, Y, B. Vamos ver agora se funciona, né? Aqui veio um cabo USB universal. Olha aqui. USB universal. Deve ser para carregar, porque ele é a bateria, se eu não estou enganado. É bateria, tem que ser bateria, porque ele é Bluetooth, né, louco? Imagina você. Vou encaixar ele aqui para ver se vai encaixar certinho, mas eu acho que vai, não tem erro não. Aqui. Tá, será que ele carrega na porta USB do computador? Porque aqui não veio nenhum adicional aqui para nenhuma fonte ou dispositivo de energia. Aqui vem o manual. Só que o manual é bem chinês, pelo jeito, não vem em português, né? Quer dizer, não sei se é chinês esse aqui, ou que língua que é esse aqui. Ou tailandês. Deve ser tailandês, porque é da Tailândia. Cara, parece que tem algo escrito aqui em inglês. Tá, em inglês veio. Tá, aqui o manualzinho. Aqui também não tem muito, porque só está explicando que você precisa de um dispositivo. Aqui para jogar no computador você precisa de um dispositivo. Um receptor, né? Seria um receptor Bluetooth. Porque para computador você precisa de receptor. Os computadores não vêm com Bluetooth. Somente os notebooks. Os notebooks vêm com Bluetooth. É que a gente tem um suportezinho aqui, deve ser para colocar o celular.
Tá aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar aqui no celular. Tá aqui o celular. Deixa eu colocar a câmera aqui, eu não tô vendo nada que eu tô. Tá. Olha só. Vou tentar colocar no celular agora pra ver. Tá. Certo, o celular pequeno. Isso aqui é. Ah, tá. Agora sim. Tá aqui, ó. Agora imagino que aqui eu coloco o controle, mas como agora eu coloco isso aqui? Espero que não caia nada no chão. Tá difícil, hein? A gente fica com medo, receio de quebrar o negócio. Aí, vamos ver se eu tô fazendo certo aqui pra não ver. Enverga um pouco isso aqui. Ó. Mas mesmo assim dá um medo de quebrar isso aqui. O encaixe dele aqui parece que não foi feito pra esse controle. Vamos ver se a gente consegue. Ah, tá. Tá aqui. Olha só. Bom, vou ter que testar agora para fazer aqui. Ficou bacana, né? Montadinho. Ele começou a piscar as luzes aqui. Não sei se dá para ver. Não dá. Eu acho que ele já até localizou, já ouviu tudo. Bom, por enquanto eu não vou jogar, vou deixar isso para um outro vídeo daqui a pouco. Tá? Isso aqui só para vocês verem mesmo o unboxing e como que fica aqui a montagem. Acho engraçado que eu nem sabia o que era, nem lembrava mais. Estamos aqui fazendo o unboxing. Tá, então, pessoal. Espero que tenha gostado do vídeo. Se inscreva no canal aí para. Se você gostou desse vídeo aqui, ficou um pouco diferente, né, do que eu costumo fazer. Deixe o seu like, se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez. E até mais. Beijo, nego.